Fala, nação rubro-negra, manhã de céu claro aqui no Ninho do Urubu. Os nossos atletas já estão chegando para o último treino antes da viagem para São Paulo, onde vai enfrentar o Palmeiras amanhã pelo Brasileirão. Vem comigo dar uma olhada.
Vai. Vamos. Duas. Vamos lá, dá uma corridinha aqui. Vem. Uma. Lá. Passar na pontinha do dedo dói. Vem. Isso, mais uma. Lá. Boa, galera. Vem, Cezão. Isso, uma. Boa, boa, Renate. Boa. Renate, bem demais, hein? Vem. Isso, mais uma. Lá. Boa, passa aí, ó. Boa! Boa, Cezão, duas! Boa! Duas, vem! Três, vem! Uma, vem! Vai, vai, vamos! Vem! Vem! Duas, três, quatro, cinco, seis, uma, duas, três, vem, uma, duas, três, uma, duas, três, quatro, cinco. Nação, eu vou ficando por aqui, mas lembrando que amanhã nós temos a nossa transmissão ao vivo aqui na Flá TV. Agora não esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal. Um beijo!